abobrinhas, mussarela, molho basílico, queijo parmesão, azeite, alho e sal. Eu vou começar fatiando as minhas abobrinhas em fatias de mais ou menos 0,5 centímetro. E agora eu vou dourar as minhas abobrinhas aqui no azeite. Então eu vou colocar o azeite na panela, vou colocar um dente de alho para dar sabor, vou colocar um pouquinho de sal também e aí vou passar essas abobrinhas no azeite para elas darem uma douradinha. Já dourei todas as abobrinhas, então agora eu vou montar minha lasanha. Então eu vou colocar por baixo o molho, aí eu vou colocar abobrinha, mussarela, abobrinha, molho e vou até em cima. Fazer umas 3 camadas de abobrinha e em cima eu coloco molho e parmesão. Eu tô usando aqui um molho basílico e se você quiser aprender a fazer o molho é só clicar no card que tá aparecendo aqui em cima. Eu vou mudando a direção das camadas para ficar mais firme a lasanha. Então, de baixo eu coloquei na horizontal, aqui eu vou colocar na vertical e assim eu vou fazer até em cima. Então essa é a última camada, então eu vou finalizar aqui com molho e bastante parmesão.